gente teve um outro comunicado de suspeita de Covid-19. E aí foi feita a remoção dele para o Hospital Bela Vista, como eu disse. E aí, a partir desse momento, 2 horas depois que ele deu entrada no hospital, ele faleceu com parada cardiorrespiratória. Realmente, acho que a gente precisa dar uma atenção melhor quanto a isso, porque a gente só tem aquele sentimento quando acontece com a gente, né?